Eis o Paulinho correndo para tentar pegar a vara, que está se movimentando. Olha lá onde está a vara. Tá bem na beiradinha. O Paulinho vai tentar enganar o peixe e pegar a vara. Vamos ver, agora eu vou filmar. Olha lá. Vou parar de ir. Pegou, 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 pegou. Olha, eu vou filmar. Eu tô indo filmar. Uhul! Eu tô indo filmar, eu tô indo. Uala! Vamos ver se é história de pescador ou não. Uia! Ei, tá vendo? Consegui filmar. Paulinho consegui. Olha o peixe que eu... Olha! Ei, você guerreou, mas você... Espera aí, não tira ele não, que eu vou... Tô filmando pra eu tirar foto. Essa aqui vai ficar pra história. Esse vai. Aí, Paulinho. Pôs de pescador, olha aqui pra mim. Pega a mão dele. Tá. Olha! Olha aqui, ó.